Acidente agora aqui no viaduto da Getúlio Vargas, sentido contorno. O rapaz da moto se perdeu e bateu na lateral dessa S10. Olha pra lá. A moto torou, quebrou o eixo dianteiro. No caso, o condutor da S10 não tinha nada a ver, ele se perdeu, ultrapassou pra subir o viaduto e bateu na lateral do carro. Mas o rapaz tá ali, tá bem, parece que só tem alguns arranhões. Mas a moto, ó, dividiu em duas. Deixa eu ver a lateral do carro aqui.